alguma coisa, me avisem, mas barulho de criança é escola. A tranquilidade desse cemitério, ó, paz. Eu vou mostrar aqui para vocês, parece que tem foto antiga. Para quem gosta de foto antiga, olha. Uma pessoa bem jovem, Ademilson Dias, ele nasceu dia 14/7/76, faleceu 28/10/97, então jovem de apenas 21 anos. Dona Maria Aparecida Dias nasceu em 44 e faleceu em 2008. Desse lado, foto de mais uma pessoa. Adilson Rodolfo Dias nasceu em 72 e faleceu em 2009. Faleceu jovem também, com 37 anos. Fica bem debaixo de uma árvore, bastante frondosa esse túmulo. Bem bonito também. Os pássaros cantando. Uma sensação de tranquilidade, de paz. Esse cemitério enorme, super bem cuidado. Aqui duas jovens da mesma família, a Alessandra Aparecida Maia. Ela nasceu em 1/3/77, faleceu em 23/7/95. Portanto, a Alessandra faleceu com apenas 18 anos. A foto dela. E esse ano, bem recentemente, ó, Vanessa Graziella de Souza Maia. Ela nasceu em 2/2/81, faleceu em 22/2/2022. A Vanessa Graziella, então, tinha acabado de completar 41 anos. Então, a mesma família. Será que seriam irmãs? A Alessandra nasceu em 77. E a Vanessa, em 81. Tem bastante placas que a gente vê essa frase. Aqueles que amamos nunca morrem, apenas partem antes de nós. Aqui o Gabriel Aparecido de Souza. Ele nasceu em 26/3/1996 e faleceu em 4/11/2020. Então, o Gabriel tinha apenas 24 anos, para sempre em nossos corações. Edevaldo Ribeiro Santos, nasceu dia 16/10/71, faleceu dia 5/1/98. Então, ele teria 20, não fez 27 anos, teria 26 anos, bem jovem também. Jovem Gisley Fernando Ferreira. Ele nasceu em 13/11/81, faleceu em 5/5/95. Então, ele não chegou a fazer 14 anos, o Gisley. Faleceu com apenas 13 anos. Aqui uma pessoa que também faleceu recentemente. Nasceu dia 21/6/1982 e faleceu recentemente, 29/5/2022. Então, há pouco menos de um mês de completar 40 anos. Nessa vida, fui um vencedor, amado pela minha família e amigos, herói do meu filho. Então, a homenagem da família,
dos amigos e também do filho, do Augusto Cândido Júnior. Nossa homenagem a ele e os sentimentos à família. Eu mostrei para vocês o columbário vertical. Aqui é uma parte que parece nova. Eu acredito que seja o columbário subterrâneo. Pessoal, olha o cuidado que eles têm nesse cemitério. E assim, dá, né, uma sensação de mais acolhimento para a família. Esse deve ser o columbário subterrâneo. Eu acredito que sejam sepulturas assim. É muito grande, né? E a maioria não tem identificação. Não tem mesmo. Eu tô olhando aqui. Não tem identificação de nada. Só a numeração mesmo. E aí, com certeza, as famílias vão colocando as plaquinhas. Mas olha, eu vou andando aqui mostrando para vocês. Que é muito, ó. Isso normalmente é chamado de columbário subterrâneo, que tem aqui, né, no chão, ou no máximo mais uma gaveta em cima. Olha, a perder de vista aqui, pessoal. Até lá atrás, como tá branco, fica, como é pintado de branco, fica até difícil filmar para vocês. Mas olha, muito, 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 pode ter sido, depois da pandemia também, nos cemitérios que eu tô indo, que eu vejo assim, o que eu acho que pode ter mudado, né, depois da pandemia, eu mostro para vocês. Olha, muitas pessoas sepultadas aqui. Vou voltar com 360. Não tem placa nem de data, viu? Só numeração. Então, por isso que dá para deduzir que foi bem recente e que a família ainda virá colocar a identificação. Aqui tem apenas um vasinho, olha. Esse já é antigo. Avelina 42-2001. Então não tem só sepultamentos recentes, não. Mas foi pintado recentemente, o que mostra muito cuidado, né, do cemitério. Eu acredito que sepultaram muitas pessoas recentemente, porque essas não têm identificação. Então, mas mesmo assim, muito bem cuidado, né? Muito cuidado, pintado, não tem nada de abandono, algumas têm florzinhas. Aqui são menores, então acredito que seja de crianças, mas também tem identificação. Se eu achar alguma identificação, eu mostro para vocês. Cícero Alexandre V. Feitosa. Ele nasceu dia 5 do 10 de 74, faleceu dia 2 do 3 de 98, não completou 24 anos, infelizmente. Então, Cícero faleceu com apenas 23 anos. Jonatas Guilherme Pereira dos Reis, ele nasceu 94, faleceu em 2007, então menino de 13 anos, ele está aqui no ossuário, que tem um tipo bem diferente de ossuário, vocês podem ver. E a foto desse jovem aqui. E no ossuário encontramos dois jovens, a placa deles, provavelmente irmãos, ó. Marcos Nunes da Silva nasceu em 82
faleceu em 93, então ele completaria 11 anos, não chegou a completar, que ele faleceu no mês do aniversário dele, mês 7. E o Manolo Nunes da Silva, que era um ano mais velho, ele nasceu em 23/8/83 e faleceu em 7/9/2001. Portanto, com 18 anos, esses dois irmãos, provavelmente irmãos pelos nomes, né, Marcos e Manolo, e o sobrenome idêntico. Dois jovens da mesma família também, ó, o Wagner Alexandre S. de Jesus. Tá ventando bastante, passando helicóptero ainda, gente. Ó, 28/10/78, faleceu em 15/11/95. Então, com apenas 17 anos. E aqui a Graciliana França de Jesus, que ela nasceu em 1/11/83 e faleceu em 4/3/2018, 33 anos, se eu não estiver errada, se eu estiver, me corrijam. Jovens que faleceram mais antigamente, aqui o Devacir da Silva, ele nasceu dia 14/7/1972, faleceu dia 13/11/95. Ele faleceu, portanto, com 23 anos. E fica aquela reflexão que eu sempre falo para vocês, né? Como estaria a vida dele hoje em dia? Como estaria o Devacir hoje? Nossa homenagem a ele. Aqui, pessoal, tem ali mais um columbário. Nesse campo, alguns túmulos de crianças, mas como eu falei para vocês em outro vídeo, raramente tem foto, eu acho que é bem doloroso para a família, né? Aqui, ó, é, tem ali algumas marcas, eu não sei se já teve foto ali ou não, mas olha, não encontrei nenhum com foto, nem mesmo com identificação, talvez... sejam túmulos temporários, né? Talvez já tenha sido removido. Gabriel Martins Gatti nasceu 8/2/2012. Nasceu e faleceu no mesmo dia. Olha só, então são bebezinhos mesmo. Esse tem bastante florzinhas, ó. Seria uma criança... de 2 anos, não completou 2 anos, nasceu em 2010, faleceu em 2012, mas é muito raro ter alguma plaquinha, né, lá, muito mais túmulos, né, são bebês mesmo. Não encontrei assim de nenhuma criança maior, ó. Normalmente são crianças que faleceram no mesmo mês. Um nasceu num dia, faleceu no outro, ó. Não tem identificações assim. Aqui, gente, vou mostrar uma coisa curiosa, ó. Duas garrafinhas de Guaraná aqui no túmulo da criança. Letícia Custódio da Costa. Viveu aí poucos meses, né? 8 meses. Bem antigo túmulo. Tem aqui oferendas, né? Uma vela azul e algumas garrafas de refrigerante. Os outros túmulos aqui também, todos sem identificação. Nossa homenagem a essa criança, esse menino de 11 anos,
Gabriel Feitosa Garcia. Ele nasceu 17/5/82, faleceu em 7/6/93. Saudades de seus pais e irmãos. Gabriel tinha acabado de completar 11 anos quando ele faleceu. Nossa homenagem do canal Imagine, a jovem Holanda Rodolfa de Oliveira. Ela nasceu dia 31/12/69, faleceu dia 10/6/88. Então, ela não completou 19 anos, infelizmente, uma jovem de apenas 18 anos, que já faleceu há bastante tempo, em 1988. Nossa homenagem à jovem Holanda. Josiane da Silva Ferreira, ela nasceu em 11/4/83, faleceu em 16/12/2001, portanto, com apenas 18 anos, a Josiane. Já faleceu há bastante tempo atrás, né? 21 anos atrás, se você está assistindo em 2022. Aqui a foto da Josiane e a nossa homenagem a essa jovem. Homenagem do canal Imagine, a jovem Tânia Regina Luiz. Ela nasceu em 8/8/74 e faleceu em 9/4/96. Não chegou a completar 22 anos. Aqueles que amamos nunca morrem, apenas partem antes de nós. Aqui uma foto já bastante antiga, uma menina identificada apenas como Bianca. Ela nasceu em 31/12/79 e faleceu, tá meio apagado ali, parece 19, manchou uma tinta em cima, 19/12/85, então ela não chegou a completar 6 anos, essa menina. Uma foto bem antiga, ela tá com a bonequinha dela. Jefferson Luiz Domingos da Silva. Tá ventando muito aqui, gente. Partiu e deixou saudades. Logo estaremos junto, meu filho amado. Te amo para sempre. 20/3/90, 7/8/2022, então um rapaz de apenas 32 anos, faleceu bem recentemente.